Fala pessoal, sou Sheik. Vamos para mais um vídeo de estudos aqui no Menino Ensino Dólar. Quem não é inscrito no nosso canal, inscreva-se no nosso canal. Quem não tá no nosso grupo de estudos, entre aí no nosso grupo no link, o link está na descrição aí. No nosso grupo Telegram e no nosso grupo de estudos tem um canal de materiais gratuito aí entra aí próximo presencial aí em Fortaleza aí só entrar no site lá e a gente dobrou as vagas aí para quem quiser participar tá bom o pessoal está pedindo vamos lá e vamos com o nosso estudo aqui do dia hoje o preço seguiu legal na alta aqui e a gente operou legal aqui nos nossos pontos aqui de referência e todo dia, pessoal, eu renovo aqui os pontos, tá? Deixo tudo bem alinhadinho, bem calibradinho para o próximo dia, para a gente estar tá operando bem em cima dos pontos principais mesmo. Para a gente estar tá bem, bem, pontos de precisão para a gente estar tá operando, tá? O que, que a gente tem aqui? É... no mini índice, começar com ele aqui. O preço pode lateralizar aqui, ó. Lateralizar aqui e. Vim buscar esse topo aqui, ó. Tá? Ou romper esse ponto aqui, romper esse ponto aqui, não chegar nem a romper essa linha de tendência, testar esse ponto aqui, não romper essa linha de tendência e seguir a tendência de alta, né? É, é uma, uma das possibilidades que a gente vai ter aqui para o mini índice. Outra possibilidade que ele tem aqui: ele rompendo esse fundo aqui, após uma acumulaçãozinha aqui, romper esse fundo aqui, Rompe a linha de tendência vem com ele alvo nesse ponto aqui. São essas duas as duas opções aí para o momento aí. Tá o mercado consolidado, tá bem no meio, no meio mesmo. Então a gente tem que aguardando, igual como foi hoje aqui, é, foi tranquilo. A gente percebe, percebeu o que faz que a super tendência e vem, vemos vamos vem seguindo o preço aí, tá? vamos seguindo o preço, pegando a super tendência, rompendo com ele, tá? pegando essa oscilação, inclusive a gente falou aqui do nosso alvo aqui nesse ponto aqui, a gente tinha um alvo nesse ponto aqui né, ele chegou próximo do alvo, inclusive fal falando assim ó, toma cuidado, preço busca e depois ele vem dar nosso alvo, e rompendo isso aqui a gente segue uma super tendência e, e depois ele vira essa acumulação aqui. E também a gente opera tranquila aqui dentro dessa acumulação. A gente tem as métricas aqui para estar tá operando aqui dentro. Espera os pontos definidos e opera aqui. Estava ensinando o pessoal essa, hoje estopar e, e definir quando quem tem conta pequenininha, conta de abaixo de 500 reais, mil reais, como às vezes defender a conta, como defender a conta aqui na na bolsa aqui dá para operar quem não sabe, quem tá iniciando, e dá para operar com valores mais baixos, né? Só que é uma conta delicada, é uma conta que você tem que cuidar dela bem, para não fazer bobagem, tá? Não dá para você, dá para você começar a aprender, ganhar um dinheirinho, mas não dá para você dar bobeira, senão você não vai ganhar dinheiro nunca nisso aqui. Tá bom? Então esse é isso aqui, deixa eu passar os pontos importantes aqui para vocês.

95786 94827 e o 93829. Tá, temos esses pontos de referência aqui para a gente estar tá operando o índice amanhã. Vamos dar uma olhada no dólar aqui. Aqui no dólar, pessoal, o preço foi lá na nossa zona de proteção, né? Rompeu aqui, rompeu o fundo E veio batendo nos pontos que a gente estava Que a gente falou do estudo de ontem, né? O que a gente tem hoje aqui para amanhã aqui para esse preço aqui Esse preço pode vir buscar aqui, lateralizar nesses pontos aqui Tá? Lateralizar Ficar lateralizando nesses pontos Tá? Pode testar aqui também, né? Acumular aqui Vim buscar esse ponto aqui Fazer esses movimentos A gente vai só aguardar é, Se ele vai abrir rompendo Rompendo buscando a alta aqui, buscando a alta, é, ou se ele vai buscar esse ponto aqui, lateralizar um pouco aqui, testar, voltar, porque aqui ele vai ter uma zona de proteção, a gente vai ficar acumulando aqui. Se ele vai voltar, ou se ele vai se, é, dar sequência aqui no movimento, aqui tá bem bem no meio, bem consolidado. É um, é um, é um lugar difícil para as pessoas é, buscarem tendência. Um ah, lugar difícil para buscar tendência, só que quem gosta de alvos longos tem que se atentar a esses pontos aqui que a gente passa aqui ó. esses pontos aqui e, e acompanhar a tendência do momento para você fazer um trade de melhor qualidade, um trade mais de alvo maior. tá? Tem que se atentar a isso aí, a não, não querer buscar trade em qualquer lugar. Dá para dá pra operacionalizar ali um. É, trade de momento, tá? Trade de momento ali do... que a gente tem, a gente tem os, os pontos ali definidos ali para para operar, operar curto, né? Dá para a gente operar legal, mas é, requer muito conhecimento, ainda mais nesse momento que o que o, que o preço se encontra aqui nesse movimento côncavo, nesse movimento de fraqueza, tá? Do movimento. Então ele não tem, não é tendencioso. E ele joga, ele joga muito. O pessoal fala que ele vem muito, volta muito. Preço, ele não dá sequência, não consegue dar sequência. É por ele estar numa consolidação macro, tá? Os dois estão, então é difícil você conseguir uma tendência nele ele sempre tá voltando contra você, tá? Pessoal, uns gostam, uns não gostam. Isso aí é, é é um pouco de conhecimento, né? Pô, um pouco do conhecimento do, da pessoa. Tá? Quando você começa a aprender um detalhe ou outro do, do gráfico do mercado ou da, ou da situação que ele está aqui, você consegue operacionalizar tudo isso aqui. Tá? O, os pontos aqui, ó. É, outra coisa, se ele romper aqui, abrir, rompendo, abrir, rompendo, vindo nesse ponto aqui, ele pode consolidar um pouquinho aqui, ó. Consolidar um pouquinho aqui e voltar. Ele tem um ponto aqui abaixo, aqui ainda tá um ponto aqui abaixo, ele testando aqui. Rompendo, rompendo esse fundo, continuando a tendência. A gente pode vir buscar aqui também, tá bom? Os pontos aí para a gente trabalhar, passar os pontos para vocês importantes do dólar: é o 40:55, 40:48, 40:44, é o 433 é o 4022, 4012, 4008, tem um ponto aqui, o 4003 e o 3987, tá? Se chegar a romper topo aqui, a gente vai buscar o, de novo 4087, tá bom? 4087, 40, 4116, pra quem quiser anotar aí, caso não esteja no EAD, né? Pra gente tá, pra tá acompanhando aí o movimento, tá? Então, assim, só atenção aí se esse movimento de, de por estar tá consolidado aí, ele fica fazendo esses movimentos aí. Que cara, nós, o Tiscalps, adoramos esses movimentos, mas o pessoal tem se sente muita dificuldade em operacionalizar essas, esse, esse acúmulo, essa consolidação macro, beleza? Então, essa dificuldade que vocês estão sentindo é por, por falta mesmo de leitura, por falta de, de conhecimento, de, de observar esse tipo de mercado, tá? O mercado muda e a gente tem que mudar com ele, tá bom? Isso aí, pessoal, valeu. Até a próxima, valeu. Dedinho, dedinho, dedinho ainda tamo junto, ó. Curte e compartilha, lá. Você viu? É. <laughs> valeu, galera, beijão. Valeu.